O muito que o seu líder pode fazer por você, o muito que o seu líder tem capacidade de fazer por você, é orar por você, interceder por você e por ele também. O muito que ele pode fazer para você é procurar te ensinar a verdade para que você tenha contato direto com Deus. Ele fazer você se grudar com Deus, fazer você a ter contato com o Pai, a ter contato com Jesus Cristo, a ter contato com o Espírito Santo, com a Trindade, Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. O máximo que o pastor pode fazer para você é tentar te mostrar esse Deus, esse o Cristo, e você se apegar em Jesus Cristo. Porque ele fazendo isso, ligando você, tentando fazer você enxergar que esse Jesus que foi falado aqui, ele é o Cristo, e você se apegar em Cristo, você é salvo. Porque não é a sua igreja que vai te salvar. Não é a sua denominação que vai te salvar. Não é o seu pastor que vai te salvar. Não será nenhuma denominação na face da terra que vai te dar vai te dar o passaporte para ir para o céu. Quem te dá esse passaporte para ir para o céu, quem faz você ir para o céu, é esse que diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida. O próprio Deus que falou que Jesus, lá no batismo, que ele era o Filho amado, ele está repetindo essa palavra aqui. Então, o próprio Deus é esta nuvem. Querido, quem é que te fez? Quem é o Criador? É o seu pastor? É seu pai e sua mãe? Claro que não. Foi Deus que te criou. Foi Deus que te fez. Nós somos criaturas de Deus. Nós somos todos criaturas de Deus. Fomos feitos por Deus. Preste atenção. Olha o que Deus está dizendo aqui. Que esta nuvem luminosa, saiu uma voz que dizia, confirmando que Jesus Cristo é o Filho amado. Jesus é maior do que a Torá, Jesus é maior do que a Bíblia, Jesus é maior do que a lei, Jesus é maior do que todos os profetas. A ele ouvi. Então você vai ouvir quem? Quem é o seu guia? Deus. Quem você vai ouvir para seguir Deus? Jesus. Por que isso? Porque você percebe que o próprio Jesus, eu e o Pai somos um. Então você seguindo Jesus, ouvindo Jesus, você está debaixo da cobertura de Deus, o próprio Deus. É isso que está dizendo aqui a palavra. Não está dizendo outra coisa. Eu não posso ser o seu guia espiritual. Eu não posso ser o seu protetor espiritual. Olha, esteja debaixo da minha proteção espiritual. Porque eu jejum bastante, eu oro bastante, eu intercedo bastante. Eu sou um cara que sou melhor do que você. É isso que está dizendo. A pessoa que está dizendo que é o seu guia espiritual, o teu protetor espiritual, está dizendo o seguinte: olha o seguinte, você é de uma casta menor. Você é de uma linhagem menor. Eu sou um cara. Esse cara sou eu. Que é isso? Para com isso. Nada disso. Cada um responde por si diante de Deus.